Cada ação do passado gerou hoje uma consequência, como uma grande árvore que fixa suas raízes, projetada para resistir ao avanço do tempo. É disso que se trata o nosso legado. De ações que perduram, de criações que auxiliam, de uma herança que continua a evoluir. A tradição se alia à modernidade. E principalmente de jornadas. Para nós, a qualidade é indiscutível, assim como o nível de detalhes que estão por trás desta máquina de fazer cerveja. Mesmo com ajustes no percurso, sentimos que a nossa essência continua intacta. E quando pensamos em todo o caminho até aqui, o orgulho transborda. Ficamos de olho em tudo. É no detalhe de cada processo que se chega ao sucesso. Perfeccionistas? E como? Ser pai não é tão fácil assim. O meu é meio atrapalhado. Mas ele se esforça. Parece preguiçoso, mas do jeito que ele trabalha, até dá pra entender. Ele não é tão bom em certas coisas. Nada que uma ajudinha não resolva. Ele é organizado. Luquinhas, já terminou o dever de casa? Ainda não, mãe. Qual será a melhor parte do Natal? Acho que a neve. Mas não tem neve aqui no Brasil. Lucas, tu pegou meu videogame? Não peguei.